Não é à toa aqui a Mura Baby é o shopping do bebê. Tem tudo para fazer um enxoval aqui, nem precisa ficar rodando para lá e para cá. Tem arquiteto de plantão, tem ateliê próprio, o melhor do mercado moveleiro. O que você tá vendo aqui são 60 quartos prontos, decorados para você sonhar e realizar. Promoção: comprando o berço mais a cômoda, ganha o colchão do berço. Comprando berço, cômoda, roupeiro ou a cama, ganha a poltrona Gabi. Agora, se você comprar os quatro itens, ganha o colchão e mais a poltrona Gabi. Tudo isso com muita facilidade. Ah, e eles vendem para todo o Brasil. E tem mais. Tem setor aqui para colocar as cadeiras no carro. Tem banheira. Tem o cadeirão. Esse paredão de bolsas aqui. Eu confesso, eu, eu não encontrei lugar nenhum. É aqui na Murabebe. Bolsas nacionais importadas, as melhores marcas. Dá para personalizar, colocar o nome do bebê. Carrinhos nacionais importados. E sempre tem um profissional aqui que vai te auxiliar no carrinho certo. Olha só essa variedade. Poi cultura leve e pesada tudo para o enxoval do seu bebê, o, a loja completa é aqui ó, a Mura Baby, o shopping do bebê, e tem mais, e tem esse setor aqui de roupinhas, um mar de roupas para você fazer o enxoval completo do seu bebê e quanto mais você compra mais bônus você tem ó, fez uma compra de R$ mil reais, 100 reais de bônus, R$ mil reais, 200 reais de bônus, R$ mil reais 500 reais de bônus. O bônus pode chegar até 2.500 reais. Quanto mais você compra, mais bônus você tem. Olha só a roupinha, esse macacão, gente. Pro bebê ficar bem quentinho, é muito cuti cut. Duas mega lojas para você. Tem no Brás e aqui em Moema. Atrás do Shopping Ibrapuera é a Mura Baby, mamãe o shopping do bebê.